ministro Edson Fachin manda para o juiz Sérgio Moro investigação contra o grupo do PMDB da Câmara. O ministro do Supremo fatiou a denúncia. Enviou para Curitiba a investigação contra o chamado núcleo do PMDB, que não tem mais foro privilegiado. Respondem os ex-presidentes da Câmara, Eduardo Cunha e Henrique Alves, e também o ex-ministro Gedel Vieira Lima e o ex-assessor da presidência, Rodrigo Rocha Loures, o homem da mala de R$500 mil da JBS Friboi. Eles foram denunciados pelo ex-procurador-geral da República, Rodrigo Janot, que também acusa o presidente Temer por organização criminosa. Outra parte foi encaminhada para Brasília. O crime de obstrução de justiça está a cargo do juiz Valisney de Souza Oliveira. E respondem a ele Eduardo Cunha, Rocha Loures, o empresário Joesley Batista e o executivo Ricardo Saldi, e ainda o doleiro Lúcio Funaro. No mesmo despacho que desmembrou o inquérito, o ministro Edson Fachin também formalizou a suspensão da denúncia contra Temer, arquivada por decisão da Câmara dos Deputados na semana passada. Na prática, as acusações de organização criminosa e obstrução de justiça contra ele estão paradas enquanto o presidente permanecer no cargo. A mesma regra vale para os ministros Eliseu Padilha, da Casa Civil, e Moreira Franco, da Secretaria-Geral, denunciados pelo crime de organização criminosa. O entendimento da Procuradoria-Geral da República e do ministro do Supremo Tribunal Federal é que não é necessário manter a denúncia num único processo, porque deixaria o caso parado no STF.